para quem não me conhece, eu sou o Marcelo Diório, sou responsável pela área comercial. Nós somos uma companhia de 42 anos. Em Sorocaba, nós estamos 22 anos em Sorocaba. Temos aí mais de 200 colaboradores, quando a gente olha toda a nossa operação comercial, desenvolvimento imobiliário e nossos canteiros de obra. Além disso, nos próximos 10 anos, a MRV, ela quer dobrar de tamanho aqui em Sorocaba, então a gente vai fazer grandes investimentos. Então nós estamos trabalhando diariamente para que vocês tenham o melhor convívio, o melhor mercado de educação disponível, porque a gente está focando muito em projetos de educação. E olha que interessante, a Livraria Pedagógica foi fundada em 19 de dezembro de 1972 pelo senhor João Batista, que no início comercializava coleções de livros de porta em porta. A Pedagógica é associada da associação desde 1977. E como uma empresa que tem livros em suas prateleiras, independente se ela comercializa ou se ela tem livros para os seus colaboradores, já é uma empresa diferente, a gente se orgulha e temos a honra de trazer vocês hoje aqui. Eu vou chamar aqui o fundador da empresa e todos que sejam recebidos com uma salva de palmas. Senhor João Batista, vem para cá. E aí que perceber se você tem características para determinada atividade. No nosso relacionamento lá do associado, infelizmente eu vejo que alguns não têm essas características e fica reclamando a vida toda, né? Reclama do governo, reclama da concorrência, reclama de tudo que ele pode, menos perceber que o problema não é de ninguém, é dele. Você tem que aprender a conviver no seu mercado, no seu empreendimento, com as pessoas. Relacionamento é uma coisa que vale mais do que preço. Então, se você tem um bom relacionamento com a sociedade que você se envolve profissionalmente... Essa postura profissional de muita educação, respeito, principalmente humildade, né? Em pedir, em conversar. E a gente sempre tenta entender aquele colaborador, aquele profissional que a gente contrata. Hoje, não sei se vocês sabem, mas nós vendemos copo da Stanley aí. Mas que está na moda hoje, mas já começamos lá um ano e meio atrás. Somos representante Adidas. Hoje, dentro do Mercado Livre, né, são 32 lojas no Brasil, nós somos dentro das 32, então nós fizemos muito negócio dentro, aqui de Sorocaba, mas a nível Brasil. Professor aqui presente, da palestra, nós já assistimos palestras de muitas pessoas importantes, de alertar você para você ficar animado, para você investir. Então é isso, gente, vale a pena investir no seu negócio, desde que você tenha certeza que você está realmente se dedicando corretamente a ele.